Olá, meus amigos, aqui da Fazendinha de Brinquedo da Bela e do Davi. Hoje os nossos amigos estão reunidos aqui para festejar na nossa festa junina. Estão ao redor da lenha para colocarem a fogueira e fazerem a fogueira aqui da festa junina. Na festa junina aqui na nossa região, nós temos canjica, temos quentão, temos caldo de mandioca, caldo de feijão, pipoca, bingo e outras coisas. E vocês aí, na sua região, coloquem aí nos comentários o que tem aí na região de vocês. Então hoje nós vamos aqui acender a fogueira da festa junina. Vamos acompanhar o vídeo? O Tião que vai acender, pessoal. Não pode dar nada errado. Já vou pedir aquela força. Se inscreva no canal, dê o like e muito obrigado. O Tião acendeu a fogueira. É isso aí, pessoal. Ele acendeu a fogueira de São João. Vai pra trás aí, Tião. E olha, a fogueira ficou alta. Essa fogueira ficou bastante alta, pessoal. Crianças, não fazem isso em casa. Isso aqui porque tá na fazendinha com estrutura própria e tem água para poder apagar a fogueira. Beleza? É isso aí, pessoal. Então, nossos amigos acenderam a fogueira da festa junina. Vou aproveitar aqui, pessoal, e agradecer a todos vocês que nos acompanham, que se inscreveram no canal. Agradecer aos nossos amigos, parceiros, a Fazendinha de Brinquedo JC, a Fazendinha Chapéu do Gato, ao nosso amigo Lucas na Fazenda e o nosso amigo Lucas do LC Miniatura 020, que é o Agrocapital hoje. Muito obrigado, meus amigos, e a todos os outros amigos que estão inscritos no canal e sempre estão participando aqui conosco. Um grande abraço para todos vocês e para todos que acompanham aqui o canal. Ei, vamos nessa quadrilha! Aqui na nossa região está fazendo muito frio, então o pessoal gosta de esquentar, ficar perto da lenha. É isso aí, então, meus amigos. Esse foi o nosso vídeo onde os nossos amigos acenderam a fogueira da festa junina. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!